Que iluminasse essa hora, pra essa
Desanos de agonia que você me fez passar.
desejo já. Você brincou comigo, eu briguei. Acho que ainda é tempo de você se desculpar. Está na hora, vem cá, porque guarda tanto rancor assim no coração. Pra que morrer de saudade se a gente morre de paixão? Ainda te amo, ainda te amo, ainda quero, ainda te amo, ainda te amo. Eu não consigo, meu bem, ainda te amo.
pelas portas do seu coração. Acho que você nunca me mereceu. E todo esse jogo que perdeu fui eu. E te espero como um sonho vai. Que obra de tu?
Desligue o telefone, meu amor. Não vou dormir enquanto não ouvir a sua voz. Amor, será que é tão difícil me ligar? Eu quero uma boa noite só pra me lembrar de quando estava aqui. Fazer de conta que ainda está perto de mim. Que abraça o meu corpo e que nada terminou. Fazer de conta que ainda está perto de mim. E abraça o meu corpo e que nada terminou. Esqueça o meu coração. Esqueça. Eu juro não te esquecer.
cuidava de tudo, dos filhos, da casa. Você com a outra curtia e luxava, enquanto eu te amava. Em troca você me enganava. Mas não faz assim.
destino está juntinho de você. Eu quero ser sua namorada, mon amour.
contigo eu vou pra qualquer lugar. Porto Rico, Madagascar. Uma viagem de amor com você. Vem pra ralar com você, sem pressa de chegar. Nada nas ondas do mar da paixão. E nesse furacão, eu deixo me levar só pra te amar. Seu coração que não sai da mira do meu amor. Os nossos olhos se atraem a paixão. Pega fogo. Seu coração que não sai. Meu calor, mistura de amor. Teu suor, meu calor, mistura de amor. Meu suor, teu calor, mistura de amor. Meu suor, teu calor, mistura de amor. Você tem gosto de quero mais. Bateu do dom e de mim não sai. Tô fissurada em você. Eu tô pagando pra ver. Eu quero ser sua namorada. Contigo eu vou pra qualquer lugar. De Porto Rico a Madagascar. Uma viagem de amor com você. Tentar ralar com você, sem pressa de chegar. Nada nas ondas do mar da paixão. E nesse furacão, eu deixo me levar. Só pra te amar, seu coração que não sai. Os nossos olhos se atraem. Teu suor, meu calor, mistura de amor. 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 Seu coração que não sai da mira do meu amor. Os nossos olhos se atraem a paixão. Pega fogo. Seu coração que não sai. Os nossos olhos se atraem a paixão.
Anda, vem, vem, vem cá. Vem cá pro meu Pará. Vem pra você ficar de água na boca. Vem beber, vem tocar. Teto, lampadinha, chuvinha, guitarra. Que coisa louca. Mistura de raça da leve ainda morena. Meu povo vem ver as coisas do meu Pará. A minha cidade é linda, é mais que um poema. Eu vou lhe dizer. Conversa fora, dessa vez me decidi. Seu caso é complicado e não tem mais conserto. Quer transformar a minha vida em uma novela de TV, onde o ciúme é o dono da situação. Tô de saco cheio, não dá mais pra durar. Passo a mão de tua obsessão. Você só vinha com quatro pedras na mão. Meu amor, arruma minhas malas que vou viajar. Tchau, goodbye pra você. Nova York, Cuba, toque pra qualquer lugar. Bem longe de você. Meu amor, arruma minhas malas que vou viajar. Tchau, goodbye pra você. Nova York, Cuba, toque pra qualquer lugar. Bem longe de você.
nosso amor se quebrou, oh, oh. Acabou, oh, oh. Se despedaçou. Não tem mais jeito. O nosso amor. Ouvi uma história de amor na canção, e que era tão triste e tão linda. Liguei pra rádio, pedi pra tocar outra vez a canção. Parecia o diário total, história real da minha vida. Sente a dor de uma desilusão e tenta encontrar, assim como eu, seu amor, sua grande paixão. Oh, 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 essa canção vai me ajudar a encontrar minha paixão. Na rádio eu vou anunciar que meu grande amor vou encontrar. Essa canção vai me ajudar a encontrar minha paixão. Alguém que jurou que essa linda canção é seu caso de amor, sua história. Liguei na rádio, pedi pra falar com esse alguém que jurou. É o meu grande amor, expliquei, pois seu telefone não puderam dar. Sente a dor de uma desilusão e tenta encontrar, assim como eu, seu amor, sua grande paixão. Oh, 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 essa canção vai me ajudar a encontrar.
chega pra mim, diz tudo o que quer dizer, vem correndo me ver, abre o seu coração. Amo você e decidi perdoar, não aguento mais a solidão. Já deixei teu nome no farol da lua, pra todo mundo ver. Colei frases de amor no outdoor na rua e falei na TV que eu encostei, mas não tranquei a porta. A hora que quiser te aceito de volta, sou a sua. Sem esse amor eu não tenho
tua voz. E agora que eu sou toda sua, o céu não manda terra e na lua. Quero que você sempre esteja entre nós. Entre nós. Você é meu beija-flor, te quero no amor, te dou minha vida e o meu coração. Você é meu beija-flor, te quero no amor, te dou minha vida e a minha paixão. Você é meu beija-flor, te quero no amor, te dou minha vida e o meu coração. Você é meu beija-flor, te quero no amor, te dou minha vida e a minha paixão. E a minha paixão.
que eu chamo por você. Um filme só pra distrair. Que eu chamo por você. A dor da minha vida vem me ver. Deus, por favor, me libere. Só a galera apaixonada, vai. Agora não. Que eu chamo você. A noite não dá. Que eu chamo você. Um filme só pra distrair. Sobre a mesa de que já pode.
curioso e fatal. Não tive como fugir do seu jogo. Apostei e não ganhei. Me arrisquei e só perdi. Esse DVD pelo Brasil foi eu conversando um dia com o Tovinho, que é um amigo nosso que faz os discos junto com a gente, que faz todos esses projetos com a gente. E ele falou: Chimbinha, tem uma solução aqui para vocês gravarem esse DVD. Aí eu perguntei a ele: qual é a solução? É vocês escolherem várias cidades pelo Brasil e gravar Calypso pelo Brasil. Não, e gravar, e tu disseste assim. É, pode se chamar Calypso pelo Brasil. Foi, ele falou assim, dá para você gravar em várias cidades. E eu falei, dá para colocar o nome Calypso pelo Brasil. Foi, esse nome foi eu que dei mesmo. E aí eu falei da proposta para a Joelma, e a Joelma aceitou. Disse, agora vamos fazer. Chamei o Pedro, que trabalha com a nossa agenda, que é o nosso empresário. Comuniquei todo o escritório que a gente ia fazer um projeto desse ano de 2006, que ia demorar um pouco, ia demorar bastante tempo pra, com esse DVD, que a gente ia gravar um DVD em várias cidades. E ele gostou do projeto, mostrei todo o projeto que eu já tinha feito. E aí nós gravamos primeiro Brasil. Dia 28 de fevereiro. Nós não tínhamos tempo de ensaiar. Aí a Joelma, a nossa agenda é muito corrida, e a Joelma teve que ensaiar em hotel, não foi? A gente ensaiava nas passagens de som, algum lugar do hotel, até corredor a gente ensaiava, não dava todo mundo, ensaiava casal por casal ou pessoa por pessoa. Eu lembro que um dia antes dessa gravação lá em Brasília, a gente saiu de 10 da noite às 4 da manhã. Tive uma dificuldade muito grande que no dia seguinte eu amanheci gripada, garganta fechada, com febre, eu me desesperei. Meu remedinho na hora, a garganta ficou legal, só que a febre não passou. Chegou na hora, a febre continuou. Eu disse, não, mas eu, na hora, só tomar um remédio para febre, eu danço 3 músicas e isso passa tudo.
E a febre não passou. Mas graças a Deus, quando eu vi depois a gravação, não dá pra perceber que eu tô assim, abatida demais, que eu tô com febre, que eu tô com dificuldade, né? Ficou muito bom, eu gostei muito. Ótimo, e o povo de Brasília compareceu, né? Nossos fãs, as pessoas que admiram o nosso trabalho, compareceu mesmo, que lotou. Deu mais de 60 mil pessoas esse show. E teve uma hora que nós tivemos que fechar os portões porque o bombeiro tava querendo que... Parasse. Não, ele tava querendo, assim, vocês param de meter gente, de colocar a gente pra dentro do show, então o show não vai acontecer, porque não tem mais condições de suportar tanta gente. Quero agradecer Brasília por esse carinho que tem com a gente e a gente tem com o povo de Brasília, muito grande, e foi uma cidade escolhida para fazer esse trabalho. Quando nós começamos esse projeto, eu sabia que ia demorar bastante tempo, porque a gente não tinha ainda um show montado, eu só tinha um projeto, não estava com o show montado. O show eu comecei a montar na estrada, que a gente não tinha tempo de parar. E eu estava divulgando um disco que eu tinha lançado, o volume 8. Tinha uma música que ele não queria que entrasse no DVD. Disse, não, deixa para o próximo. Disse, não, essa música tem que entrar agora. E aí ele disse, não, porque o povo ainda não conhece direito essa música, não sei o quê. E nós fomos tocar numa cidade aqui em São Paulo, no interior de São Paulo. E aí uma criancinha pediu para... Eu acho que ela tinha 3 anos, 4... 3 anos, né? 3 anos. E ela pediu para cantar uma música no palco. Aí eu deixei ela subir, ela pegou o microfone. Qual é a música que você quer cantar? Deixa eu sonhar. Não, ela não disse o nome da música. Telefone. A música do telefone. Aí ela começou a cantar a música e o povo todo lá começou a cantar a música também. Eu olhei pro Chimbinha e disse, vai entrar no DVD. Porque nós nunca tínhamos trabalhado nessa música em rádio, mas o povo conhecia a música. Aí que foi... é, não desligue o telefone, meu amor. Não vou dormir enquanto não ouvir a sua voz. Amor, será que é tão difícil me ligar? Esse projeto foi feito em outubro de 2005 e nós começamos a gravar em fevereiro de 2006. E nesse tempo, quando começou o projeto, chamei o Ivan, que é da Show Design, para fazer o cenário, o palco. Ele falou, Chimbinha, você está com um cenário muito legal, um cenário fácil de ser montado. A gente só faz adaptar outras coisas aí. Aí nós montamos esse cenário que o Ivan propôs para a gente fazer, fizemos. E o cenário é maravilhoso, muito bom. Em todos os shows a gente está levando já. Então nós começamos em fevereiro, março, abril, maio, aí junho e julho nós demos uma parada para editar o que a gente já tinha feito e gravamos a última etapa no dia 5 de agosto. Mas a gente teve dificuldade para fazer o show de Belém. A gente queria fazer num campo de futebol. É. E devido a... Num dia que a gente dava pra gente, não dava. Não dava pra eles, tinha jogo. O pessoal cederam o campo. A gente entendeu numa boa que o campo mesmo foi feito pra jogar bola, não foi feito pra show. Então foi bom demais, mas nós conseguimos um lugar maravilhoso. Esperamos vários meses pra poder exatamente gravar em agosto. Mas foi muito bom, o público de Brasília compareceu. Rio de Janeiro, que foi o segundo que nós fizemos. Primeiro foi Brasília, segundo Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, a gente queria fazer um show diferente, porque todas as vezes que a gente vai no Rio, a gente toca em lugares abertos. E o povo estava cobrando nossos shows para levar algumas crianças, que não podem, toca sempre muito tarde. E aí nós fizeram uma proposta para colocar um show numa casa de show, não num lugar aberto. É difícil, no Rio de Janeiro a gente tem um público muito grande, é difícil às vezes colocar para pouca gente, assim, nesse momento que a gente está passando, que é muito bom da nossa carreira, que a gente tem muitos fãs no Rio de Janeiro, e em menos de uma semana esgotaram os ingressos e o povo querendo. Eu também falei para o Pedro, o que é que você acha que a gente tirar esse show e colocar num lugar aberto? Ele disse, não pode, porque o povo
comprou já os ingressos, já tá tudo fechado, os camarotes. As mesas. As mesas. Então é um novo tipo de show, é um formato diferente, você vai ter que fazer assim mesmo. Aceitei numa boa e nós gravamos no Rio de Janeiro. Foi maravilhoso, onde nós estamos na abertura do nosso show, estamos homenageando o estado do Rio também. Na verdade, está homenageando cinco estados na abertura, né? Rio de Janeiro, que é a porta-bandeira do carnaval. Do carnaval. Brasília, que é o dragão da independência. Salvador, que é a capoeira, né? Recife, que é o frevo. E Belém do Pará, que é o nosso carimbó. E eu ficava pensando, meu Deus, o que eu vou fazer nessa abertura? O que eu vou fazer? Toda abertura eu fico quebrando a cabeça. E foi muito fácil. Gente, a gente está representando cinco estados. Então vamos pegar os cinco estados e colocar ali. É o que a gente está representando. Só deu... Aí o Tovinho até disse assim, não, mas isso é meio complicado, porque homenagear só os cinco e o resto do Brasil. Eu digo, só que a gente está gravando nesses cinco estados. Então acho que a gente tem que colocar na pauta isso aí, tem que ser isso aqui. Aí disse, tá, tudo bem, tu que sabe. Aí, tá, eu coloquei, todo mundo adorou, amou aquela abertura. Esse projeto foi muito bom, que nós hoje estamos representando o Brasil. O Nordeste está sendo representado por duas cidades, por dois estados. O Centro-Oeste está sendo representado por Brasília. O Sudeste está sendo representado pelo Rio de Janeiro. E o Norte pelo Pará. Então, nós pegamos todas as regiões, só faltou o Sul, que tem mais um projeto aí, né? Quem sabe, aí pra frente, vamos fazer alguma coisa no Sul. Que o primeiro bloco era para ser gravado em Belém. Aí, graças a Deus, a minha teve a ideia de, não, vamos gravar o show de Salvador, a gente vai gravar o show inteiro do DVD. E aí pega que o segundo bloco vai ser gravado, né? Vai ser de... Geralmente a gente fazia assim, gravava o primeiro que ia pro DVD, depois fazia o show normal. De lá nós invertemos. A gente fez o seguinte, grava o show inteiro do DVD e pega o de Salvador e edita. Coloca no DVD. O bloco que a gente escolheu para Salvador. Para Salvador e edita, coloca no lugarzinho dele. Para ter aquele clima de show mesmo, porque quando a gente vai fazer um show, começa, o cabelo está tudo arrumadinho, está tudo legal. Senão, nós temos que gravar um show completo e vamos tirando os melhores momentos do show. O primeiro bloco, caiu uma chuva que vocês não imaginam. Essa chuva como foi? Foi muita chuva mesmo. O mundo estava desabando. Aí, quando foi na quinta música, perdemos todas as câmeras, né? Não teve condição de gravar. Eu lembro que a gente foi perdendo uma, aí depois outra. Só via lá na telinha, espiguinho da chuva, saia com uma câmera embora, outra câmera embora. Diga agora. Eu fiquei... Quando até a quinta, uma quarta música que eu vi, eu tinha aproveitado todas as músicas, todas as quatro músicas... Fiquei feliz, porque pelo menos quatro músicas já estavam salvas. Aí
o Miltinho, que é o proprietário da JM, chegou comigo: Ximbinha, não tem condições de fazer o show mais. As câmeras estão todas funcionando. Eu falei: quantas tem? Eu falei: só tem duas que tá com... que tem uma lona em cima para não cair chuva, mas já está cheia a lona e só dá. Eu falei: meu amigo, fique mais um pouquinho. Só vou tocar uma música e você pode parar, pode desligar suas câmeras, que eu não quero seu prejuízo. Aí ele conseguiu, colocou, gravamos com quatro câmeras a última música, que ficou muito boa, ficou emocionante, que eu acho que para mim é uma das melhores músicas que tem nesse disco, não só pela emoção do povo, mas a emoção nossa, a minha emoção de ter concluído o bloco de Salvador, ter concluído aquelas cinco músicas. E eu cheguei no hotel, sentei com um amigo, fiquei tão feliz que eu fiquei a manhã toda comemorando, falando: pô, que coisa linda, isso aí é uma coisa que veio de Deus mesmo, para brilhantar ainda mais esse nosso DVD. Essa chuva não veio para... veio para dar mais um... um brilho, um, um brilho no nosso DVD. E ficou assim. E os nossos amigos de lá de Salvador ficaram tristes, preocupados. Poxa, no dia da gravação caiu essa chuva. Depois a gente voltou lá para fazer um outro trabalho. Acho que não foi show. E a gente encontrou com eles, eles estavam arrasados. Poxa, gravação de Salvador não deu certo. Eu digo: o quê? Não deu certo? Ficou a cor mais linda do mundo. Eles ficaram surpresos. Eu não acredito. Eu digo: é verdade, vocês vão comprovar isso no DVD. Quando eu falei para eles que a parte de Salvador ficou linda, que eles não acreditavam com aquela chuva toda, eles pensavam que não tinham aproveitado. E tá aí. Nós aproveitamos cinco músicas feitas em Salvador, o público está cantando tudo, não está por baixo de chuva mesmo, ficaram do começo até o fim do show. Eu tenho que agradecer muito Salvador, que sempre, sempre que nós fomos aí, o público compareceu, muita gente mesmo, em todos os nossos shows de Salvador. E porém, bem, a gente tinha que gravar esse DVD, uma parte do DVD em Recife, porque a gente tem uma história assim, muito legal com Recife. Recife foi a nossa segunda casa, né? Onde a galera nos acolheu assim, incrivelmente, desde da classe A, B, C. Inacreditável, é um carinho que eles têm muito grande pela gente. E a gente praticamente começou por lá. Daquele boom mesmo, começou por Recife. Então a gente tinha que gravar esse DVD de qualquer forma em Recife. E não deu outra, foi maravilhoso. Você vai comprovar que o bloco de lá ficou lindo, gente, o povo cantando tudo com aquela emoção. É, principalmente agradecer também Recife, porque é o lugar que a gente tem mais fã-clubes, é em Recife. Pernambuco. É no Pernambuco todo ali, né? Mas em Recife tem mais, o número de capital é lá em Recife, que tem mais fã-clube. Até um dia desse eu contei 105, não sei onde é que tá agora, né? Então, essa galera de fã-clube que é muito importante pra gente, que realmente não existe um artista sem fã-clube, né? A galera que levanta mesmo, a gente que tá ali no dia a dia na luta. Qualquer dificuldade, eles estão lá segurando a gente também. Isso é muito legal. Acompanharam toda essa turnê. Nossa, o fã-clube de São Paulo, do Rio de Janeiro. O fã-clube de São Paulo foi para o Rio de Janeiro para a gravação do Rio de Janeiro. Foram para Belém. O fã-clube de Rio de Janeiro e São Paulo foram para Belém, para a gravação do DVD de Belém. Assim, é uma loucura. Eles fazem coisas que a gente fica assim... Um dos fã-clubes de São Paulo e um dos fã-clubes do Rio que foram para Belém. Eles viajam 6 horas para ver a banda. No caso, eles viajaram 3 mil quilômetros de São Paulo a Belém, né? Viajaram bastante. É inacreditável. A gente fica se perguntando: meu Deus, por que que eles fazem isso? A gente, quando foi fazer, escolhemos a cidade, a gente tinha que escolher os blocos de músicas que a gente ia gravar, né? Então, o bloco de Belém ia começar com Calypso. O bloco de Recife, nós escolhemos. As primeiras músicas da banda Calypso que tocou em Recife foi a música romântica, eu lembro bem, como se fosse hoje, foi a música Disse Adeus, que foi o maior estouro nosso lá, em 99. Aí que levou a gente 2000, foi 2001 que nós fomos para lá, né, passamos. Pra gente foi até um pouco difícil escolher os blocos que a gente ia fazer em cada
cidade, né? Porque, graças a Deus, todas as nossas músicas fazem sucesso nessas cidades. Mas Recife, a gente, a Jama falou para mim, a gente tem que gravar o bloco romântico lá, porque sempre as primeiras músicas nossas que tocam em Recife são as românticas. Eu lembro bem que o primeiro sucesso nosso em Recife foi a música Disse Adeus, que levou a gente para lá. E, mas o que me surpreendeu foi que, no meio do show, a Joelma, ela demorou trocando de roupa, que deu um problema, parece, numa roupa dela lá, que ela não conseguia chegar na hora. Chegar na hora lá, e ela gritava. Não vai dar, tirando a roupa, colocando roupa, tirando a roupa. E aí não deu, não conseguia entrar no tempo. Mas o povo cantou, e depois eu voltei e puxei a música, ficou muito bom, ficou maravilhoso. Obrigado mesmo, Recife, pelo esse carinho que vocês têm com a gente, que a gente vai se esforçar muito para fazer músicas que vocês gostam, músicas boas, desse jeito que vocês gostam. A gente está se esforçando, que a gente sabe o gosto de cada região, a gente tenta acertar o estilo de cada região. E sempre que a gente grava as músicas românticas, é pensando em Recife. Em Recife, é verdade. Muito obrigado, povo pernambucano, que a gente tem um carinho muito grande por vocês. É, Belém é especial, né? É a casa, a gente morre de saudade de lá. Então, quando falou assim, gravar em Belém, não só eu com o Chiminho, com toda a galera da banda. Caramba, vibram. É, só de tocar em Belém, a galera vibra. Ah, eu vou pra casa, vou tomar açaí, vou comer não sei o quê, peixe, tacacá. Então, é mó festa, né? Vai tocar em Belém, aí a galera comemora. E não foi diferente, né? Principalmente o carimbó, que a gente chamei de será que grava, será que não grava? Eu digo, será não, tem que gravar o carimbó, esse fazer carimbó, o clipe. O carimbó só ia estar no clipe. É, não ia entrar no show. Nós fizemos essa música, quando nós tivemos a ideia de fazer essa música, foi numa conversa que eu tive com o prefeito de Belém, no almoço que nós encontramos ele, ele falou de quanto era bonita a cidade. E eu falei assim, nós vamos fazer uma música fazendo homenagem à nossa cidade, que a gente ama. E nós fizemos. E só que a gente ia colocar só no clipe, ia fazer um clipe homenageando a cidade de Belém. E a Joelma falou, não, vai ter que vir no show, porque se a gente tocar no show... Eu falei, mas a música não é conhecida, Joelma. Ela falou, não, dá um jeito de tocar essa música. Eu falei, olha, vai empatar a venda do nosso disco, porque a partir do momento que a gente lança uma música inédita na rádio, o povo vai atrás. E não encontra, e, né? E não encontra, eles vão até ficar zangados, porque não tem no disco. Ela falou, não, vamos lançar assim mesmo. E nós temos uns parceiros na rádio lá, que cuidam da nossa carreira em Belém, que faz o show com a gente. E aí, eu conversei com eles para tocar, para parar de tocar música, as músicas do disco, e tocar o carimbó, para que na hora o povo cantasse com a gente. E não foi diferente, foi um dos melhores momentos. Anda bem, vem cá, pro meu Pará, e pra você. Para fazer esse DVD com essa qualidade que vocês estão vendo foi meio complicado, porque nem todos os profissionais que estavam envolvidos nesse projeto estavam à disposição. Nós tivemos que contratar com muito tempo de antecedência, né? Em outubro de 2005, quando eu comecei a fazer o projeto, já foi contratar show design, que faz todas as luzes para ter o mesmo padrão de luz. Então nós tivemos que, com muito tempo, fazer esse contato com eles para todos os shows continuar com o padrão só. Então contratamos lá o Ivan, o Carioca, que faz a parte da show design, que faz funcionar. E fui para a JM, que é a empresa de vídeo, que é uma das melhores do Brasil. Contratamos eles e exigimos que eles levassem. Cheguei com eles e falei, olha, eu quero gravar tudo em HD digital, que é um novo tipo de equipamento que estão lançando no mercado, que é melhor, tá, qualidade muito boa, eu quero esse equipamento. E foi difícil reunir esse time de profissionais para levar para a estrada, né? Então pegamos
tudo que tinha de melhor na parte de som e imagem para colocar para vocês assistirem esse DVD que a gente está fazendo. Só quero agradecer a nossa empresa que toma conta da nossa carreira, que é a Luan, que para acontecer um show desse tem que ter uma equipe muito competente, né? E nós temos a Luan que faz, que cuida da nossa carreira. E a todos que trabalham na Luan, muito obrigado, porque nós tivemos vários problemas com problema de... Quando o show era perto, dava para ir de carro, de caminhão, de ônibus. Era bacana que chegava todo equipamento sem problema nenhum. Quando já era mais distante, como Recife, Belém, que teve os dois que tiveram um pouco de dificuldade, mas deu para fazer tudo, terminamos, no final de tudo ficou maravilhoso. Todos os profissionais chegaram, conseguimos embarcar todo mundo. E a única dificuldade para fazer em Belém foi essa, né? O povo compareceu. Isso aí já é bom demais, que eles vão lá brilhantar. E quem faz o show é o povo. E, né? Na verdade, eles fizeram bonito, viu? Bonito demais. Parabéns à galera de Belém. Fizeram Obrigado. Bonito pra caramba. Obrigado ao meu estado. Pelo carinho que a criançada tem com a banda Calypso, que foi uma surpresa muito grande pra gente, que a gente nunca fez um trabalho direcionado às crianças, e de uma hora pra outra a criançada, assim, apaixonada pelo trabalho. Essa semana mesmo eu fiquei, assim, besta de ver uma garotinha de 2 anos. 2 anos! Era o quê? 2 horas da manhã. Ela no colo da mãe, ela jogava beijo, ela cantava, ela jogava o cabelo assim. Eu digo, eu não acredito que eu tô vendo isso. Gente, que coisa louca. E outras, né? Outras crianças aí. Então, por essas crianças, a gente resolveu fazer um trabalho direcionado a elas. Não é assim, mudar a cara da Calypso pra entrar num lance assim, infantil, não. A gente, porque a criança gosta da Calypso do jeito que ela é, né? Então, a gente fez uma música... falando em dança, que elas gostam de dançar e tudo mais, que se chama Calypso pelo Brasil, o nome da música. Só que o clipe a gente fez, colocou um algo mais assim infantil, como a roupa, as cores da roupa. Não tirar a bota, que é o encanto das crianças, que eu estou sabendo de jeito maneira tirar a bota. E o Christian teve uma ideia maravilhosa de fazer uma cidade cenográfica, tudo de casinha de brinquedo, né? Eu achei linda a ideia dele. Eu acho que a garotada vai adorar esse clipe. Em nenhum momento pensou, quando nós montamos a banda, nenhum momento pensamos em atingir esse público. Nenhum momento a gente pensou que ia fazer esse público tão feliz quanto a gente está fazendo, né? E nós fizemos esse clipe em homenagem a todas as crianças do Brasil que gostam muito da nossa música, que vai nos nossos shows, que pede o disco pro pai comprar, que até a minha filha é fã da gente. É verdade. A minha filha dança tudo de carimbó, o ritmo que ela gosta é carimbó, ela dança calypso. Quando ela escuta a nossa música, ela fica, assim, muito feliz mesmo e dança tudo. Eu acho que você é artista. Ela é apaixonada por música. Gente, não pode ouvir uma música. Até música lenta ela dança. É engraçado. Na verdade, a gente tem que agradecer muito, né? Primeiramente a Deus... por concluir esse trabalho que só Deus sabe, a gente, todo mundo ali da equipe que estava presente, como foi difícil, tantas dificuldades, muitas coisas que a gente não contou aqui para vocês. Foi muito difícil, mas eu sempre digo uma coisa, porque quem tem Deus tem tudo, entendeu? E agradecer também, mais uma vez, os fã-clubes do Brasil inteiro, até fora do país, a Calypso tem fã-clube. A Luan, que está desde o início com a gente, que merece, acho que, de coração, Calypso, esse agradecimento, né? É metade Calypso. É verdade, metade Luan. Esse sucesso não teria se não tivesse eles. É verdade. E, poxa, toda a equipe de iluminação, de imagem, de som, nossos companheiros aí de disco também, que grava com a gente, Dedê. Nossos compositores, Dedê e Tovinho, os nossos compositores, modo geral, que são muitos. Muitos compositores, nós temos todos, assim,
se eu for citar nome de um, eu posso esquecer de outro. De outros. Então, de modo geral, aos nossos compositores. E os nossos parceiros do Brasil inteiro que faz show com a banda Calypso, que a gente está... tem uns que estão desde o início da banda, desde o primeiro disco. Desde o primeiro momento, a primeira vez que nós fomos no estado do Amapá, a gente tem esse nosso parceiro, quero falar nele, que é o Edinaldo, que está com a gente desde o começo. Desde o começo, isso é verdade, desde o início. Isso é importante falar. E a todos que curtem a banda Calypso, que gostam do nosso trabalho. Obrigado. Muito obrigada.